O Divino Rufino volta agora a falar de um restaurante, está num restaurante para falar sobre o Festival de Comida de Boteco. O que tem de diferente esse ano, Divino? Olá, Ares, o Fred Silveira estava falando esses dias que ele desconfia que eu tenho um contrato especial com a Record, que eu só faço matéria de comida. Eu falei, é verdade, Fred, tem uma cláusula lá no meu contrato que fala isso, que eu tenho que estar sempre num bar, num restaurante, na casa de alguém, comendo coisa boa. E olha isso aqui, ô Luares, olha que mesa maravilhosa. É aquela história, né? Goiânia não tem mar, mas tem bar, e muito bar bom. O Festival Bar em Bar é para celebrar o que a gente tem de melhor, os bares, os restaurantes. Este ano, a 17ª edição, são 400 estabelecimentos de 14 estados participando. Aqui em Goiás são 48 bares e restaurantes. Começa hoje, então, o festival. Vai até o dia 12 de novembro. Estou aqui com o presidente da Abrazel Goiás, que é o Danilo Ramos. Daqui a pouquinho ele vai trazer para a gente as informações sobre o festival. Porque primeiro, Luares, ó, esse pessoal que está aqui atrás, ó, é tudo dono de restaurante e bar. Cada um trouxe um desses pratos aqui, ó. O pessoal de casa tá vendo, Luares, esses pratos bonitos, que eu não sei o nome, vou confessar, sou ignorante em questão de gastronomia. Só sei esse aqui, que é a barca de sushi, ó. Esse aqui todo mundo conhece. Mas, ó, você olha assim e fala, é caro. Não é, gente. Tem prato aqui que vai de R$ 29,90 até R$ 99,90. Dá para juntar a turma, a galera, a família, os amigos, dividindo para todo mundo, fica um precinho bom demais. Ó, vou começar por esse aqui, Samuel. Olha que interessante, Luares, a apresentação desse prato aqui, ó. É um baldinho e aqui chutaram o balde, né? Quem que é o responsável por esse prato? Chega aqui, amigo, por favor. Qual que é o seu nome? Flávio. Qual, que prato que é esse aqui? Que petisco que é esse? Qual que é a inspiração? Então, a ideia aqui é fazer uma brincadeira, né? De sair da dieta e chutar o balde e comer um petisco gostoso, né? E esse prato aí foi criado com... Uma croqueta de rabada recheada com queijo sertão, servido com a geleinha de piqui com abacaxi, para dar aquela, né? Depois que chutar o balde, quero ver quem vai buscar esse balde, hein? Vou chutar agora, viu, Luares? Você me dá licença aí? Vou chutar o balde. Essa geleia de abacaxi com piqui? Foi criado especialmente pro festival esse prato. Se fizer sucesso, vai ficar no cardápio. Ó, vamos ver, hein? É com a mão mesmo que come, né, gente? Desculpa aí. Eu não sei se é porque eu sou muito fã de abacaxi, mas ficou uma delícia essa geleia de abacaxi com piqui. E o croquete também, muito bom. Vou deixar aqui, depois eu vou comer até o fim, viu? Aqui é a barca de sushi, quem que é o responsável? Chega aí, amigo, seu nome. Tudo bem, Leonardo. É o sushi que é goianada... que come pamonha também ama, né, comer? Exatamente. São uma barca, né, com 40 unidades de sushi maravilhosos. Bem, quanto que tá custando uma barca dessa aqui, pra galera dividir? Aceita R$ 59,90, serve de 2 a 3 pessoas. Tá bom o preço. Será que eu como também, ô Lolo? Vamos ver. Como é que chama esse pauzinho aqui mesmo? Hashi. Vamos ver. Nossa, eu ia pegar esse aqui, não pode, né? Esse aqui é o... pode? Esse é um, não. Esse, é um esse aí não. É. Ó, nossa. Vai dar certo, hein? Tem que ter um molhozinho. Olha. Olha. E... Divino! Eu pensei que fosse só eu que não dava conta de usar o hashi. Divino, vai ter a liguinha, né? Eu já chego... Tá pegando com a mão, Lolo. Eu já chego logo e eu falo, me dá a liguinha. Me dá o pauzinho aí com a liguinha. Tem o pauzinho com liguinha, quem não consegue pegar com o hashi, né? Tem a liguinha ali para dar um suporte. Esse aqui, gente, olha que bonito esse aqui, ó. Vou chamar a Jaldete, que é a dona desse bar aqui no Marista. Jaldete, como é que chama esse prato mesmo aqui? Olha, esse aqui é um chourrata. É um chouriço misturado com uma burrata, sabe? A composição dos dois realmente ficou um petisco de primeira. Pra quem não conhece, o chouriço é uma parte ali da alcatra, é isso? Não, é uma parte do contrafilé. Ah, tem chouriço, tem ancho e tem um contrafilé. Então, essa é uma parte super macia, que vale a pena. Ela vai ao ponto com um molhinho autoral, um molhinho de chimichurri e uma burrata com pesto, uns tomatinhos, cereja. De todo! E fazer uma boquinha. Esse aqui eu vou provar com o garfo, né, Jaldete? Vamos ver? Vou provar a burrata, então. Ah, vai no... assim, né? É isso? É isso mesmo. Olha. Vamos ver. Agora vai com a carninha. A carninha tem que compor pra
Aí a carninha fica mais difícil, a gente tem que cortar ela aqui, né? Tá cortadinha? Aí sim, hein, Jaldete? Vamos ver. É, a gente espera até 5 horas da tarde você comendo desse jeito aí, viu, Divina? Começando Cidade Alerta, eu entrego, Loares. Fica tranquilo. Vamos acelerar, então. Ó, esse aqui, ó. Quem que é o responsável por esse prato aqui, ó? Como que você chama? Juliane, sou lá do Cateretê. Que prato é esse? Esse é um filé de coxa de frango com tempero especial da casa, feito na chapa, recheado com queijo e bacon, servido com batatas rústicas e um molho hot sauce, levemente picante. Daqui a pouquinho eu vou provar ele, viu? Tranquilo. Deixa eu só acelerar aqui. Esse aqui é interessante, Lolo. Perguntaram pra mim o que que era, eu falei assim, eu acho que é um bolo de milho. E eu quase acertei. Na verdade, é um angu de milho, né? Seu nome? Frito, Jadires Galvão. Eu sou lá da Padoca, esse é um angu de milho frito e em cima um ragu de coxa e sobrecoxa de frango. Aí para complementar, delícia. Tem uma maionese de pequi. Então a combinação dos três fica muito perfeita para quem é goiano, para quem gosta do tempero goiano, é um prato perfeito. Esse aqui eu acho que dá tempo, hein, Lolo? Vamos ver? Esse aqui eu ponho em cima, né? É isso? Isso, põe em cima. Ó, põe aqui em cima, pá. Vem, cortou. Aviãozinho. Que delícia. A expectativa do povo, ó, vocês não estão vendo. Muito bom, gente. Parabéns, viu? Obrigado. Esse aí vai ficar no cardápio, certeza. Isso. Muito bom. Aí aqui a gente vem para o Kibe. Como seu nome, meu amigo? Bruno, lá da esquina do Ócio. Fala aí, inspiração. Esse aqui é o Kibe alienígena. Oh. A última vez que eu fui abduzido, trabalhei numa cozinha lá em Marte, e aí... Desenrolei esse quibe agora e trouxe pra Goiânia. Você tá fazendo o que aqui no meio da gente aqui? Você é de Marte, então? Não, só fui abduzido uma vez. Eu sou daqui mesmo, é. Aí você trouxe a inspiração pra fazer isso. Exatamente. É. Experimenta ele. Vou provar ele rapidinho. Vamos ver. Lolo, você quer que leve alguma coisa aí pra você, Lolo? Não. Eu já vou serrar um almoço hoje. E aí, Divino, como é que é esse é do alienígena aí? Nossa, vai ter que mandar um caminhão lá pra Record. O povo lá já tá assim, ó. Esse aqui, gente, parece que é uma burrata também, né? Seu nome, amigo? Denis, eu sou da Morada da Casa Pizzaria. Bom, nós, como é uma pizzaria, inspiração italiana, né? A gente quis fazer uma entrada mais leve, que é pra comer um pouco antes de degustar nossa pizza, né? Então é a burrata italiana, molho pesto de manjericão, tomate confit e acompanhando uma focacciazinha de alecrim com sal grosso. É a entrada, então, pra pizza que tá vindo. A pizza que vem depois. Boa, daqui a pouquinho eu vou provar também para finalizar o pastelzinho. Opa, esse aí é um pastelzinho de carne de sol com requeijão morena, aquele lá de Teresópolis, mussarela e um queijinho de coalho frito, acompanhando vinagretezinho picante. É inspiração nordestina, Danilo? Seu restaurante é, né? Sim. De comida nordestina. Sim, inspiração nordestina, mas com alguns sabores goianos, como requeijão morena lá de Teresópolis. Então é uma fusão aí. Danilo, pessoal que quer saber onde que são os bares, os restaurantes que estão participando do festival, é só entrar no site. Só entrar no site barembar.com.br. Lá tem todos os estados e o estado de Goiás. Então procure lá o estado de Goiás. Quem está no estado de Goiás, veja lá, são 4 cidades: Goiânia, Aparecida, Anápolis e Rio Verde, né? E todas as informações estão lá. Para quem já é cliente de alguns bares que estão participando, é só frequentar o bar, os garçons já estão bem informados, né? Os pratos, todo mundo já está bem empolgado com os pratos. E tem o nosso guia lá, né? O guia que é distribuído nas casas, tem o triângulo nas mesas, que vai ter as informações dos bares, o local, o bar e o valor do petisco e a descrição do petisco. E aí a pessoa que participa, ó, tem isso aqui na mesa, ó, com QR Code, a pessoa vai lá, abre o celular... Entra e avalia, né? A experiência, o prato, não é isso, Danilo? Sim, a pessoa vai lá, avalia, concorre brinde, né? As casas concorrem brinde, o criador do prato, os garçons, né? Parece que tem voucher de R$100 aí para você consumir nos bares, nos restaurantes, é isso? Exatamente, tem voucher. É só preencher, vir numa casa participante, preencher o QR Code, pedir o petisco, preencher o QR Code, que vai estar concorrendo os vouchers. O ano passado foi um sucesso com quem ganhou, o pessoal gostou bastante. Ah, quem que não gosta, né? Então vamos lá. Começa hoje o festival, vai até 12 de novembro. Pode falar, Lolo, tô na escuta. Todos os dias ou tem um dia específico das casas que vão oferecer esses pratos?
São petiscos criados especialmente para o festival. Eles vão estar disponíveis todos os dias nos bares e restaurantes ou tem algum dia específico da semana que você vai poder pedir? O petisco está disponível durante o funcionamento do bar e restaurante e no guia tem o horário de funcionamento do restaurante. Tem os restaurantes que funcionam todos os dias e tem outros que fecham alguns dias da semana. Então é só se informar qual o horário de funcionamento do restaurante que lá vai estar funcionando com o petisco vendendo. Mas, por exemplo, se o restaurante abre de segunda a sexta, qualquer dia da semana que eu for, eu vou poder pedir um prato desse aqui que vai estar lá disponível. Dentro do horário de funcionamento do restaurante, o petisco vai estar disponível. Vamos aproveitar então para fazer o convite então para o pessoal de casa, tá indo para o bar, reunindo a família, confraternizando e comendo comida gostosa, né, Danilo? Então, o tema desse ano é Alegria Tá na Mesa, é mais um motivo para as pessoas frequentarem os bares e restaurantes. Nós somos um ambiente de comemoração, que as pessoas fazem as datas especiais, confraternizam com os amigos, faz aquela pausa para o trabalho, que é um momento muito importante na vida das pessoas e que a gente está com pratos, petiscos autorais, novos e com preços surpreendentes. Então, fica aí o convite a todos a participar da 17ª edição do nosso festival Bar em Bar. Danilo Ramos, presidente da Abrazel Goiás, muito obrigado pela entrevista. Pessoal, muito obrigado pela participação, parabéns pelos petiscos, todos maravilhosos. Lolo, vou ficando por aqui, provando aqui o pastelzinho de carne seca com... requeijão moreno, mussarela e... queijo de coalho frito. Tchau, Lolo. Toca o programa daí, que eu tô ocupado aqui, viu? Ah, se deixar, o Divino vai entregar pro Cidade Alerta, nós vamos derrubar o Cidade Alerta, nacional, local, Branquinho não trabalha hoje, Carlos Magno, Fernanda Canja, porque só tem coisa gostosa, né? E isso é muito importante, um evento como esse, é valorizar, obrigado, viu, Divino? Valorizar a gastronomia feita aqui, ingredientes adquiridos aqui, profissionais que sobrevivem aí da vida noturna, dos bares, restaurantes, isso é muito bacana, e estimular a criatividade, isso é muito bom, né? Parabéns aí, vamos dar volta aí, gostei de uns dois aí que eu vou ter que experimentar, viu?